めっちゃ心痛めたので、どうでしょうか。Sejam muito bem-vindos à nossa casa. Agora sim, parece que já estamos todos presentes. Vamos dar então início à cerimónia da tomada de posse dos membros da direção e da delegação da Rimas da Cosmeia Portuguesa. Estamos a senhora doutora regional da Cosmeia Portuguesa, doutora Filomena Bordalo, em representação do excelentíssimo senhor presidente da Nacional da Cosmeia Portuguesa, doutor António Saraiva. Peço licença para dar a sessão. Muito obrigada. Declaro-se então aberta a presente cerimónia da tomada de posse dos membros da direção da Delegação de Marinhas da Cosmeia Portuguesa para o próximo mandato. Deliberação de Sua Excelência, a Sr. Presidente Nacional da Cosmeia Portuguesa. Por Sua Excelência, o Sr. Presidente Nacional da Cosmeia Portuguesa, Dr. António Saraiva, foi proferida a credencial de nomeação da direção da Delegação de Marinhas da Cosmeia Portuguesa, que passo a ler. Deliberação número 49/DCHR 2024. Delegação local de Marinhas. De acordo com o estipulado no artigo 17º, a linha I, dos Estatutos da Cruz Vermelha Portuguesa, Decreto-Lei número 281/2007, de 7 de agosto, por proposta do Conselho de Curadores da Delegação local de Marinhas, reunido em 13 de julho de 2024, com parecer favorável da Delegada Regional para o Distrito de Braga, Doutora Filomena Bordalo, deliberou-se nomear, na reunião da Direção Nacional da Cruz Vermelha Portuguesa, de 8 de agosto de 2024, a Doutora Alexandra Filipa de Lemos Jacome, para Presidente da referida estrutura local. Lisboa, 8 de agosto de 2024, o Excelentíssimo Senhor Presidente Nacional da Cruz Vermelha Portuguesa, Doutor António Saraiva. Para tomar posse do cargo de Presidente da Direção da Delegação de Marinhas da Cosmeia Portuguesa, passo a chamar a Doutora Alexandra Filipa de Lemos Jacome. Juro por minha honra, cumprir com lealdade as funções para que fui designada, bem como cumprir e fazer cumprir os princípios fundamentais do Movimento Internacional da Cruz Vermelha e do Crescente Vermelho, as Convenções de Genebra, os Estatutos, Regulamentos, Normas Internas e Imperativas da Cruz Vermelha Portuguesa, seus órgãos nacionais e seus representantes. Membros da direção da Delegação de Marinhas da Cosmeia para o ato de tomada de posse. Para tomar posse do cargo de vice-presidente, chamo a mestre Ana Raquel Lomba de Sá. Juro, por minha honra, cumprir com lealdade as funções para que fui designada, bem como cumprir e fazer cumprir os princípios fundamentais do Movimento Internacional da Cruz Vermelha e do Crescente Vermelho, as Convenções de Genebra, os Estatutos, Regulamentos, Normas Internas e Diretivas da Cruz Vermelha Portuguesa, seus órgãos nacionais e seus representantes. Chamo a mestre Mariana Lemos de Sá. Juro, por minha honra, cumprir com lealdade as funções para que fui designada, bem como cumprir e fazer cumprir os princípios fundamentais do Movimento Internacional da Cruz Vermelha e do Crescente Vermelho, as Convenções de Genebra, os Estatutos, Regulamentos, Normas Internas e Diretivas da Cruz Vermelha Portuguesa, seus órgãos nacionais e seus representantes. Aplausos.
cargo de vogal da direção, chamo o mestre, professor Pedro Miguel Simões Pinto Carneiro. Juro, por minha honra, cumprir com lealdade as funções para que fui designado, bem como cumprir e fazer cumprir os princípios fundamentais do movimento internacional da Vermelha e do Crescente Vermelho, as convenções de Genebra, estatutos, regulamentos, normas internas e diretivas da Cruz Vermelha Portuguesa, seus órgãos nacionais e seus representantes. Chamo o enfermeiro João Pedro Silva Souza. Juro, a minha honra, cumprir com lealdade as funções para o qual fui designado, bem como cumprir e fazer cumprir os princípios fundamentais do movimento internacional da Cruz Vermelha e do Crescente Vermelho, das convenções de Genebra, os estatutos, regulamentos, normas e diretivas em vigor. Serão os nacionais e representantes. É isso. Alexandre Filipe Valério Jacob. Boa tarde a todos. Mas a minha intervenção, agradecendo a presença da Excelentíssima Senhora Doutora Filomena Boal, a apresentação do Presidente Nacional da Cruz Vermelha Portuguesa, Doutora António Saraiva, a Excelentíssima Senhora Presidente da Câmara Municipal de Explosão, Sr. Excelentíssima Senhora Clarinha, com a apresentação do Presidente da Junta de Freguesia da União de Freguesias Poder Marinhas Grande, Garda. Excelentíssimos Doutor Carlos Silva, Presidente da Assembleia Municipal de Esplosão, vereadores. Excelentíssimos Senhores Representantes da Ligação da Comunidade Portuguesa, das instituições parceiras e da sociedade civil e militares. Excelentíssimos Conselho de Curadores. Excelentíssimos ex-presidente da Delegação de Marinhas, Sr. José de Maria Vietas de Tamarim e Sr. Sacabé. Excelentíssimos senhores representantes das riquezas parceiras da Tribunalha Portuguesa, membros da estrutura operacional de emergência e colaboradores da Delegação de Marinhas, caros familiares, presentes e amigos. Peço desculpa, estou um bocado nervosa, mas é não. Faz parte, não é? Pronto, há cerca de 20 meses, neste mesmo lugar, a Comissão Administrativa assumiu o compromisso de gestão e administração da Delegação de Marinhas da Cruz Vermelha Portuguesa com empenho e dedicação. Foram meses difíceis, mas bastante satisfatórios e enriquecedores. Penso e posso falar em nome de todos os elementos da Comissão que demos provas mais que suficientes, que tivemos as competências técnicas necessárias para desempenhar as funções tão exigidas. Hoje é um dia importante, mas não considero que se feche um ciclo e se inicia outro. É assim o seguimento do caminho iniciado a 18 de março de 2023. Um caminho que foi honrado de forma dinâmica, proativa e evolutiva. E, assim pensando, aventurarmos-nos a assumir mais uma vez esta enorme responsabilidade da direção da Delegação de Marinhas. Responsabilidade esta que repousa no facto de desejar responder de forma justa e eficaz a todas as solicitações, sejam elas internas ou externas. A nossa missão continuará a ser voltada pela solidariedade, imparcialidade, independência e humanitarismo, que também define a nossa instituição, na comunidade e entre os pais.
Acreditamos que o futuro nos reserva muitos desafios, mas estamos confiantes que seremos capazes de superar cada um deles. Que não será possível, mas não será possível sem o contributo incansável de todos os voluntários, colaboradores e parceiros, que desde sempre nos acompanharam e apoiaram, unidos pelo bem comum. Vamos continuar a fazer a diferença na vida de muitos, com cada lugar dentro dos problemas e seus princípios fundamentais. Por fim, termino demonstrando gratidão a todos aqueles que constituem a Delegação de Marinhas, sejam voluntários ou trabalhadores, ou inicialmente céticos, e aqueles que nunca duvidaram das nossas competências, porque a gratidão vai muito para além de muito obrigada, ultrapassa as gentilezas e é superior a qualquer interesse, porque está grato em virtude de ter reconhecido o outro, o valor que ele tem e o que ele fez sem exigir nada em troca, porque quem sabe agradecer dá mais rápido a crescer. Obrigada. Vai usar a palavra em representação do excelentíssimo Sr. Presidente da Junta da União de Freguesias de Esposa de Marinhas e Gandra, Cónigo Veiga. Boa tarde a todos. Cumprimento o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Esposa de Engenheiro Mineiro Canino, a Delegada Regional de Braga da Academia Portuguesa, Dr. Filomena Bugar, a Presidente da Delegação da Marinhas da Academia Portuguesa, doutora Bichada. Senhor Presidente, as demais autoridades, Senhor Presidente, na sua pessoa, cumprimento todos os convidados. Minhas senhoras e meus senhores, por motivos pessoais, o Senhor Presidente da Junta, Aurélio Negro, não pode estar presente neste ato. Por isso, delegou em mim a representação da Junta de Freguesia. Felicitamos todos os elementos que acabam de tomar posse, agradecendo desde já o facto de terem acarinhado esta nova causa. Desejamos muito sucesso, na certeza que esta delegação vai continuar a prestar os bons serviços à comunidade. Transmito à direção agora empossada que a Junta de Freguesia continuará a ser um parceiro ativo e a colaborar com essa delegação como tem sido sempre. Obrigada. Seguidamente, iremos ouvir algumas palavras proferidas pelo Sr. Presidente da Câmara, o Engenheiro Guilherme Lúlio. Senhor Excelentíssimo Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Dr. Carlos Silva, Excelentíssima Senhora Delegada Regional de Braga, da Cruz Vermelha Portuguesa, Dra. Filomena Pedal, Excelentíssima Senhora Presidente da Direção da Delegação da Cruz Vermelha de Marinhas, Dra. Alexandra Jaco, e a Vossa Excelência, cumprimento os demais membros dos órgãos sociais, estrutura diretiva, estrutura de comando e voluntários da Cruz Vermelha de Marinhas, Excelentíssimo Sr. Vice-Presidente da Câmara Municipal, Dr. Sérgio Mano, que detém a área funcional da Proteção Civil, Santíssima Senhora Presidente da Junta da União de Freguesias, Esposa de Pontes e Gandra, estimada Doutora Corina Veiga, Reverendíssimo Padre Silva, Santíssima Presidente da Cruz Vermelha, Esposa da Doutora Amélia Jorge, Excelentíssimos Representantes dos Bombeiros Voluntários de Esposendo, Santíssima Senhora Provedora da Santa Casa da Misericórdia de Fão, Engenheira Raquel Alves, Santíssimo Senhor Presidente do Conselho de Administração da Esposendo de 2000, Doutora Maranhão Pachorro, Excelentíssimo Sr. Presidente da ACIS, Sr. Amaro Areias, Excelentíssimo Sr. Presidente da JUM, Dr. Jorge Cardoso, Excelentíssimo Sr. Presidente da Biometris, Sr. Areias, Excelentíssimo Sr. Presidente da ACINGESP, Dr. Jorge Duarte, Excelentíssimo Sr. Presidente da Associação de Doadores de Sangue, Engenheiro Adelino Marques, Excelentíssimo Sr. Presidente dos Escuteiros de Marinhas, Dr. Hugo Ferreira, mais conhecido como Cris. Excelentíssima Senhora Diretora do Agrupamento de Escolas, Antónia Rodrigues Sampaio, Doutora Paula Sepa,
Excelentíssimo Sr. Presidente da ARDE, João Ramos, demais autarcas aqui presentes, estou a ver ali o Sr. Presidente da Junta de Palmeira de Faria Curvos, demais entidades e convidados, minhas senhoras e meus senhores, começo por agradecer este honroso convite e por endereçar, em meu nome e do município de Esposende, o mais profundo reconhecimento a todos os elementos das anteriores direções pelo extraordinário trabalho realizado ao longo destes 33 anos de existência da Delegação da Cruz Vermelha de Marinhas. Mais do que um agradecimento circunstancial, é na verdade uma obrigação desta Câmara Municipal, que agora tenho a honra de presidir, apoiar, incentivar o trabalho voluntariado, reconhecendo o mérito de todos aqueles que, de forma abnegada, dedicam uma parte do seu tempo a ajudar os outros, contribuindo para uma sociedade mais justa, mais solidária e mais equilibrada. Estou, aliás, seguro de que este agradecimento é partilhado por todos os que beneficiaram da atuação direta e indireta dos vários membros e voluntários da Delegação de Marinhas da Cruz Vermelha Portuguesa, ao longo destes 33 anos de trabalho e colaboração com a comunidade. O trabalho da Cruz Vermelha Portuguesa, e muito em particular das suas várias delegações regionais e distritais, tem sido fundamental para a segurança de pessoas e bens, enquanto agentes de proteção civil, e para o bem-estar e melhoria das condições de vida das comunidades em que estão inseridas, especialmente das mais desfavorecidas. O seu compromisso com valores e princípios como a igualdade, a humanidade, a independência, a universalidade, a justiça social e o apoio à comunidade são os pilares que estiveram na base da sua fundação e que ainda hoje permanecem, felizmente, inalterados. A dedicação e o espírito solidário dos seus membros e voluntários são a essência da sua obra e da sua história secular, sobretudo em situações adversas e de emergência social, como a que enfrentamos, não há muito tempo, com a pandemia. Nesse período, como em outros, foi nos agentes de proteção civil e nas instituições sociais que o município se apoiou para ajudar as comunidades a enfrentar o isolamento, os problemas de saúde e as dificuldades socioeconómicas. A Cruz Vermelha de Marinhas, tal como as corporações de bombeiros voluntários e muitas outras instituições sociais, tiveram um relevante papel no apoio da nossa comunidade durante todo esse período. Foi o voluntarismo de muitos que permitiu ajudar os demais, e é esse voluntarismo que pretendemos sempre reconhecer. Por via da revisão e atualização do regulamento de concessão de benefícios sociais aos cidadãos voluntários em corpos de bombeiros do município de Esposende, que se encontra em fase de atualização, pretendemos dar mais um sinal desse reconhecimento, passando a integrar outros voluntários, como é o caso dos voluntários da Cruz Vermelha de Marinhas. Isto merece uma salva de palmas. Estará sempre disponível, como tem sido o caso da beneficiação das instalações do edifício que acolhe a Cruz Vermelha, o apoio na aquisição de viaturas e outros equipamentos e o apoio protocolado no âmbito do transporte adaptado. Apoios que decorrem do extraordinário trabalho levado a cabo pela Cruz Vermelha de Marinhas, que estou certo de que será abraçado por esta nova direção, hoje empossada, e à qual endereço as maiores felicitações e votos de um excelente mandato. E agora gostava de ser eu a pedir uma salva de palmas para o professor. Sei bem que terão uma tarefa árdua pela frente, mas com dedicação, honestidade e um grande sentido de responsabilidade, seguramente será coroada de enorme sucesso. Da parte do município de Esposende, contem com o nosso apoio e o nosso incentivo. O nosso compromisso é hoje e sempre será criar e potenciar parcerias que beneficiem claramente a população do nosso concelho. O trabalho e a ação humanitária que esta Delegação de Marinhas tem realizado em prol do nosso concelho e desta freguesia em particular são motivos mais do que suficientes para que esta parceria perdure no tempo e seja reforçada sempre que possível. Termino felicitando uma vez mais a nova direção eleita e hoje endossada. Que o vosso empenho e a vossa dedicação desinteressada possam dar
uma maior expressão é essa ideia central de uma sociedade mais justa, mais solidária e mais cooperante. Se todos fizermos a nossa parte e nunca desistirmos ou baixarmos os braços perante as dificuldades ou adversidades, estaremos a dar um forte sinal de esperança num futuro melhor. Confio na vossa determinação e no vosso trabalho para ganharmos este desafio que é para todos. Muito obrigado. Já se percebeu, vai agora usar a palavra em representação do excelentíssimo Sr. Presidente Nacional da Cosmeia, a delegada regional da Cosmeia Portuguesa, a Dra. Filomena Bernal. Sr. Presidente da Câmara Municipal de Escolvente, Sr. Vice-Presidente, Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Srs. Vereadores também, Senhora Representante do Sr. Presidente da União de Freguesias, Sr. Paro, caros membros legisladores, membros do Conselho de Curadores, caros delegados, representantes de outras delegações da Cruz Vermelha, eu estou a ver Braga, Aldreu, Guimarães, Porto, posso dizer, do Centro Humanitário de Maciera de Ratos, de Escolvende, não sei se deixei escapar alguma delegação da Cruz Vermelha. Senhora Provedora da Santa Casa da Misericórdia de Fão, Senhor Representante dos Bombeiros, do Corpo de Bombeiros, outras entidades e organizações aqui presentes que têm sido parceiros privilegiados e de primeira linha da Cruz Vermelha e da Delegação das Marinhas. Cara Presidente da Delegação da Cruz Vermelha das Marinhas e os restantes membros da equipa que integram consigo a nova Direção das Marinhas, Senhor Coordenador da Estrutura Operacional de Emergência, que eu não vejo, Senhores, olá Miguel, Senhores membros da estrutura operacional, dos tantos colaboradores, e portanto, Sra. Amorim está no fim, mas devia estar no princípio, e quem eu não referi, sintam-se todos cumprimentados e reconhecida a vossa presença, porque de facto ninguém dos que estão aqui presentes era dispensável. Eu quero começar por agradecer à Comissão Administrativa que hoje cessa e, portanto, que inicia as funções de nova direção, mas antes disso quero ler uma mensagem que a Senhora Vice-Presidente da Cruz Vermelha Portuguesa, que tem o pelouro das delegações, fez questão de marcar presença. Ela achou importante enviar uma mensagem, pediu-me que a transmitisse porque gostaria muito de estar aqui. E ela diz o seguinte: na impossibilidade de estar presente na cerimónia de tomada de posse da direção da Delegação Local das Marinhas da Cruz Vermelha Portuguesa, gostaria de enviar uma mensagem de saudação e de agradecer a disponibilidade e o altruísmo para a missão que hoje inicia. A Santa Comissão Administrativa que orientou e dinamizou as atividades da Delegação e fortaleceu a relação com a comunidade, o alvo da nossa intervenção enquanto Cruz Vermelha, o agradecimento pelo esforço e contributo generosamente dados à instituição. Será importante que possamos reforçar o trabalho conjunto entre as delegações locais e a Direção Nacional, com a perspectiva de unidade e coesão para uma Cruz Vermelha mais forte e sustentável, em que honramos os princípios fundamentais do movimento humanitário a que pertencemos, assina Madalena Ramalho. Depois enviarei para vocês poderem juntar a todo este processo.
Estava eu a dizer que uma palavra de agradecimento à Comissão Administrativa, que no fundo é um processo de continuidade, e, portanto, que se transformou numa direção e que hoje toma posse. A palavra continuidade não se aplica apenas à transição da Comissão Administrativa para uma direção. Significou também todo o processo de continuidade da direção que foi acontecendo. Sr. Vieira Zamorim, o Dr. Alexandre, da Comissão Administrativa, tem sido um processo positivo, ascendente, de construção, de estabilidade e que temos que registar e temos que considerar como muito, muito importante. Dizia a Sra. Presidente da Delegação que hoje é um dia importante. Ela é que o declarou. Nem ela sabe como é tão importante. De facto, é um dia importante. E neste dia importante, que é importante para a delegação das Marinhas, é importante para as Marinhas, é importante para as Esposende, neste dia eu só tenho duas palavras, se quisermos, que é respeito e agradecimento. Não tenho convivido durante estes últimos tempos bastante. Já tinha convivido muito com a Sra. Mourinho, convivi nos últimos tempos bastante com os elementos que integram a atual direção. Eu só posso, de facto, reconhecer junto de vós o respeito que eu tenho pela generosidade, pela entrega e pela competência desta equipa. Não foi fácil. Aliás, os desafios são cada vez... Quanto mais o desafio é intenso, mas se apela às competências e às capacidades das pessoas. E vocês foram capazes. Vocês foram capazes de enfrentar e superar as dificuldades. Eu não as soube todas, com certeza, mas soube algumas. E, portanto, quero registar o meu respeito por isso. Pela generosidade, pela entrega e pela competência. E pela capacidade de conciliar a vida familiar com esta outra vida, que não é vida profissional, porque essa é outra vida que têm que conciliar. Esta outra vida de generosidade, de voluntariado, é um outro aspecto importante desta generosidade que eu há pouco referia. Uma outra palavra de agradecimento. Não fora este conjunto de homens e mulheres que generosamente se dão o seu tempo, a Cruz Vermelha não tinha dirigentes. Discute-se, e muito bem, está em cima da mesa a discussão de profissionalizar a gestão, de acordo com as dimensões. É uma exigência. Vamos acompanhando e vamos tendo presente essa necessidade e vamos evoluindo. Para já o que temos é uma direção totalmente voluntária, com uma vida familiar e profissional importante, e muito exigente e que continua, de facto, a dar o seu melhor. E deixar-vos também a mensagem de que o meu telemóvel está na ponta do vosso dedo e que, portanto, assim como os vossos. E que, portanto, estou sempre disponível para o que seja necessário. Queria deixar, e para terminar, uma palavra à comunidade das Marinhas, da comunidade Esposende, e uma palavra também às autoridades, nomeadamente do poder local. Confiem na Cruz Vermelha Portuguesa. Não ficam mal. Confiem na Cruz Vermelha Portuguesa. E contem sempre com a delegação local das Marinhas da Cruz Vermelha Portuguesa. Muito obrigada. As palavras de todos os intervenientes e vamos agora por terminar o período de intervenções e vamos proceder à leitura da ata. A primeira página, peço 2 segundos. Ato de tomada de posse. Aos 26 dias do mês de outubro de 2024, na sede da Delegação de Marinhas da Cruz Vermelha Portuguesa,
sob a presidência da excelentíssima senhora doutora Filomena Bordalo, na qualidade de representante do Presidente Nacional da Cruz Vermelha Portuguesa, com poderes delegados para o ato, foi dado posse em auto que constitui anexo a esta aos elementos que constituem a direção da Delegação de Marinhas desta instituição, nomeada por deliberação de 8 de agosto do corrente ano, do excelentíssimo Presidente Nacional da Cruz Vermelha Portuguesa, Sr. Dr. António Saraiva. Alexandra Filipa de Lemos Jacomo, Presidente. Mariana Ludovina Lemos de Sá, Tesoureira. Ana Raquel da Lomba Sá, Vice-Presidente. Pedro Miguel Simões Pinto Carneiro, Vogal. João Pedro Silva Souza, Vogal. E para constar, se elaborou a presente ata, que será de seguida assinada pelos empossados. Eu peço aos restantes elementos que se aproximem para proceder à assinatura da ata, por favor. Destinar uma pequena placa que está aí nesse hallzinho da entrada. Thank you.